Eu gosto! Nós! Vamos aí! É isso aí! O Paulo agora é agricultor. Planta batata com toda a mão. É. Poeta! Poeta de... Poeta de alta categoria. E da cidade para o interior. Você tá parecendo que é... Jeca Catatu. E nem pra mim, nem pra tu. É, tá vendo aí? Monteiro Lobato, você. Eu tenho muito ganho. Remou. É Monteiro Lobato aí. O nosso irmão Jailson. Remou. E vem lá da Banda do Sul. É isso aí, meu irmão. Pra vender aí, né? Quantos metros aqui, Augusto? Pessoal, tem esse terreno aqui do Povoado Costa. Uma boa tarde pra todos aí, acompanha o vídeo. E hoje nós vamos fazer uma divulgação aqui desse terreno aqui. Esse terreno, Augusto, ele tem quantos metros? 15 por 30. Aí, pessoal, 15 de largura por 30 de comprimento. Tá aqui o número. E o valor, Augusto? O valor é só ligar e acerta o proprietário. Você não tem o valor não, aí não, né? Não. Sabe não, né? Aí, pessoal. Povoado Costa aqui, lugar muito bom. Próximo da maré. Isso. Próximo da... ventilação. Ventilação ótima. Aberto. Aberto. Tem até um... retorno, estacionamento, isso mesmo. E aqui é de frente para a natureza. Ótima pescaria. Vamos dar uma olhada aqui na limpeza do coqueiro de Cavalcante de Paulo. Chegamos aqui no peito. É isso aí, Paulo. Os coqueiros limpos, né? Vai passar os pés de capim. Junto com o amigo Alfinho. Da terra do Cumurim. É. Fica em Alagoas, né? Grande é, poeta. Boa, aí, pessoal. Chega aí, guerreiro. Isso aqui tava cheio de mato, mas agora tá limpinho. Viu? Rapaz, tá bonito. Tá bonito, os coqueiros. É, tá limpo o terreno, né? O coqueiro tava muito cheio de capim, né? Tava muito sujo. Tudo limpinho é outra coisa. Isso aí, pessoal. Mais uma divulgação aí da natureza, da beleza, das paisagens do sítio. E é isso aí. Só maravilha. Contemplando aqui. Nunca mais tinha vindo aqui no sítio do irmão Paulo, na chácara dele, nosso amigo. Sempre está conosco nos vídeos aí. E ele hoje vai plantar um capim também aqui, que é bom para os animais, né? Tanto para gado como para carneiro. Enfim, bovinos, caprinos. Esse capim é ótimo, né, Paulo? Hein, Paulo? Esse capim é muito bom, né? Fazer um pastozinho para criar aí. O meu nome? Bambuzinho, nome do capim. Rapaz, aí entende. É. Aí você pega. Aqui podia fazer até uma mesinha. A gente faz uma, bota uma mesinha. E você tá dando uma limpada nos coqueiros dele aí? Tá muito cheio de, tá cheio de mato, né? Tava cheio de mato aí. Aí, você tudo pra cima. É, olha ali. Aquela lá, né? Olha de lá, tamanho de lá. É. Tava como é. É de ferro, né? Ela pulava. Era batendo e pulando, né? É. Então nós vamos tomar uma águazinha de coco. Vamos tomar agora água de coco. Aqui em Sergipe é a terra do coco verde. O cara botou uma bomba ali, o cara. Botou uma bomba assim pequenininha. Esse aí tá bom, Augusto? O cara botou bem assim pequenininha. Tá melhor do que esse aí. Botou um pouco assim pequenininha. Aí, massa aí. Massa é o quê, massa?
Tá morando no Tapurana. Rapaz, vai pra cá. Você é o quê, pai? Namorador de Tapuranga. É, namorador de Tapuranga, máfio. É isso aí. É. Pessoal, nós vamos tomar água de coco. Viemos aqui dar uma passeada. Esse mês de agosto aqui é muito vento. É o mês que mais venta aqui em Sergipe. Pra gente aqui, esse mês de agosto. Então, nós vamos tomar água de coco aqui. Fazer um vídeo rapidinho pra vocês. Pra não ficar sem compartilhar com vocês. Depois estaremos trazendo novos conteúdos. Tá aí Augusto, sentadinho. É. Augusto, é a nossa pescaria. Tá dando sardinha muito. É isso aí. Esse jeito aí tá bom. Pessoal, o coco verde é muito apreciado aqui pra gente. Eu treino em quase todo lugar. E aqui nesse nosso lugar é um lugar um pouco quente, com água de coco fria. Não tem melhor. É. É isso mesmo. Isso aí tá verde, tá, Lúcia? Um pouco verde. Pessoal, estamos finalizando esse vídeo, estou aqui com o Augusto na casa dele. Isso. E visitar meu amigo aqui. E agradecemos a vocês todos que assistiram esse vídeo. Foi apenas um vídeo curtozinho, só mostrando um pouco do sítio do João Paulo ali. Tomemos uma água de coco, seu Augusto. Só aí os peixes, ali os peixes já entraram. Mais sardinha para o pescador. Deus abençoe. Pessoal, até o próximo vídeo. Um abraço para vocês aí, né, Augusto? Um abraço pra todos aí. Eu pesco tudo, eu pesco onça, eu pesco tubarão. Rapaz, é grande caçador. É caçador mesmo. Tchau, tchau, pessoal.